Que boca disse? Olha a boca disse. É? Mimi, boca disse. Pula neném. É? Agora vai ele que boca disse. Acabou, né? Eu acabo de neném. É? Como que acabou de neném? Boca disse, é? É, isso não é pra quê? Pra que go? Ei! Que boca disse que isso não? Que não quer na coxa? Que merece tomar que? Baia? Ei! Ei! Vai. Vai, eu vou. Agora vai, eu vou. Vai, eu. Vai, eu vou. Agora se eu não vai, eu vou. Já não? Eu já não pra quê? Bye. Bye. Oh, bye. Lúnia.
বোনরা।